Daniela, o cenário musical, né, nacional tem se modificado, né? E se fala também aqui na Bahia, se discute muito o futuro do axé. Com tantos anos já de carreira, eu queria saber como é que você vê essa progressão da sua, né, da sua música, da sua arte e como ela tem se atualizado, né? Como é que o seu axé, como que sua obra, sua, né, sua produção de MPB tem se atualizado diante, né, desses novos tempos? Eu acho que quem pesquisa, quem vive olhando o mundo, percebendo o mundo, que é o papel do artista, sempre tem muito assunto, né? Sempre tem novidade. Eu acho que o artista é o principal criador, o cantor, o intérprete, ele é o principal responsável pela renovação da sua obra. Por isso que eu tomei toda a responsabilidade para mim, me tornei compositora desde o começo do meu trabalho. Porque eu não conseguia que os compositores traduzissem o que eu enxergava. Então eu tinha que falar por mim mesma. E resolvi compor desde da época do Companhia Clique, porque os homens não falavam pelas mulheres, as pessoas não enxergavam o que eu enxergava. E os intérpretes, eles têm que provocar, ainda que não possam, que não saibam compor, provocar os compositores a trazerem novas leituras do mundo. E eu acho que a turma fica, às vezes, com as mesmas questões, como se o mundo não mudasse. Então a gente não pode ficar preocupado que a gente tem que predominar na música brasileira para continuar existindo. Você questiona que a MPB exista? Não. Mas toda vez que aparece uma revelação da MPB, todo mundo olha de novo para todos os intérpretes e artistas de MPB. Isso acontece. Então o gênero chama atenção de acordo com a sua renovação, e a renovação vem também pelos jovens, não só pela renovação de um Caetano Veloso, que é sempre jovem. Eu adoro quando perguntavam a ele: e cadê o novo Caetano? Ele dizia: sou eu mesma. Então, cadê a nova Daniela Mercury? Sou eu mesma, né? Eu sou muito jovem, tenho muito a contribuir para a música brasileira e para a música do mundo, porque eu dialogo com o mundo, e muitos de nós que já estamos estabelecidos. E agora fica aí o desafio para os mais jovens, que estão com a pressa danada de estourar, resolver a vida em um ano, com essa angústia das redes sociais, as pessoas querem aparecer com 6 meses e terem uma carreira sólida. Não, se constrói carreiras sólidas com consistência, com pesquisa, com trabalho, com disciplina, com continuidade, né? É música, música que você faz um tijolinho, que é um disco, que você faz um trabalho que vá sustentar realmente uma carreira. A gente normalmente passa 4, 5, 6 anos para estabelecer um começo de carreira consistente. Então a turma tem que ter um pouquinho de paciência, e mesmo com os meios de comunicação querendo conteúdo, às vezes com um sucesso que um ou outro tenha, isso não significa que a carreira já está garantida. Então precisa trabalhar sempre e se renovar sempre, né, e buscar fazer o melhor possível. E não, a lei do menor esforço também não resolve nessa área, em nenhuma área. Tem muita gente já apareceu e já sumiu também. Em qualquer gênero, a mesma coisa. Pôr do Sol, né? Voltando aí para lá do verão, Pôr do Sol ocorre novamente esse ano na Praça Cairu. Eu queria ver, saber qual que é a sua impressão dessa mudança de local, né? Depois de tantos anos, né, fazendo o Pôr do Sol na Barra. Ali os lugares de afeto, né? Parece que a gente saiu do circuito novo, do circuito do Osmar. Como tudo é Avenida 7, eu nunca dividi os circuitos. Eu não divido, eu só aproximo. Então, ir para lá, para Praça Cairu, teve um significado carinhoso, assim, afetivo para mim, porque o lugar é maravilhoso. Acho que ficou mais amplo, que é mais fácil para o artista chegar. Acho que é um lugar histórico, um lugar pouco usado da cidade para esse tipo de evento. Achei muito acertada a mudança para lá, apesar de amar o Farol, e acho que o Farol não pode deixar de estar no Carnaval da Bahia, porque é uma das poucas praças amplas que a gente consegue filmar, ter imagens, né, já que a gente também lida com um carnaval midiático, que é importante para o turismo, que é importante para que as pessoas conheçam a cultura da nossa cidade. Então é importante que o carnaval esteja, continue passando pelo Farol, e que a gente tenha sempre lugares em que a gente possa, o público que venha para os shows possa conviver também com
uma beleza histórica, como é o caso da Praça Cairu. Então, acho que os dois lugares se equivalem em termos de importância histórica, mas gostei que a gente retome o centro, acho que faz o baiano se aproximar de um lugar tão importante para nós, né? Eu sei, Daniela, que né, você ainda está montando aí o que vai ser seu carnaval, o que vai ser seu verão, mas eu queria que você falasse para o público do Gerão assim, o que eles podem esperar, né, de Daniela Mercury, né, na Avenida, o que podem esperar de Daniela Mercury nesse verão, no sentido mesmo pessoal, né, desse trabalho, até de referências, desse novo trabalho que você está trazendo. Eu estou fazendo The Voice Portugal, por isso ainda não comecei a fazer exatamente os ensaios do verão, ensaios para as minhas apresentações, porque como eu invento muito, eu tenho que começar os ensaios com antecedência. Eu quero entender como é que está o espírito das pessoas, porque às vezes não é preciso fazer intervenções artísticas tão radicais, às vezes é preciso só homenagens e relembrar coisas bonitas e trazer alguma coisa bem carinhosa, linda, bem feita no carnaval, uma apresentação bela. E eu vou ver se, por causa dos 30 anos do Axé, se a gente não começa tudo de novo, dá uma enlouquecida. O ideal é que a gente fizesse alguma coisa em conjunto, assim, sabe? Eu vou provocar uns amigos meus a fazermos algumas coisas com mais cumplicidade, assim, porque eu acho que o carnaval, no fundo, todo mundo dança junto, mas os artistas ficam sempre muito separados. Com certeza, homenagens a esses 30 anos do Axé, vou trazer. E homenagens também a, eu vou largar para você aqui, aos 50 anos da Jovem Guarda. Por quê? Porque, no fundo, a gente só existe por causa deles também, né? Então, é óbvio que é importantíssimo que nós, baianos, celebremos esses 30 anos do Axé, que lembremos de toda a história, que tragamos também, que a gente traga toda essa história musical que eu estava aqui relembrando espontaneamente, Jerônimo, Luiz, Sara, e tantos outros cantores e artistas que ajudaram a gente a ser quem é. Mas aí a Jovem Guarda, eu não resisti a pegar um trecho do carnaval e fazer essa homenagem à Jovem Guarda. Porque eu adoro, acho Erasmo, Roberto, Vanderléia. Quando eu era pequena, Vanderléia era minha ídola, assim, sabe? Lourinha, com aquela mini saia, aquela bota. Gente, é o máximo aquilo. Então, assim, mora no meu coração. Eles todos moram no meu coração. Então, eu vou. Pra mim, eu gravei Esqueça, cantei Eu Sou Terrível, cantei várias coisas. Eu conheço quase todas as músicas da Jovem Guarda. Antecede a minha geração, mas minha geração também absorveu muito das músicas da Jovem Guarda. Até minha memória afetiva, eu quero prestigiá-los também. Apesar de ser um ano de prestigiar o Axé, eu vou prestigiá-los, não resisto.